Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos ao canal Dinossauro Animal! Animais de plástico presos na lama, lavando animais de plástico sujos de lama. Vamos conhecer todos esses animais super legais! Esse animal aqui é a zebra. Esse animal aqui é a girafa. Esse animal aqui é a vaca. Esse animal aqui é o camelo. Esse animal aqui é o cachorro. Esse animal aqui é o elefante. Esse animal aqui é o cavalo. Esse animal aqui é o tigre de Bengala. Esse animal aqui é o urso panda. Esse animal aqui é o hipopótamo. Esse animal aqui é o rinoceronte. Esse animal aqui é o boi.
Esse animal aqui é a baleia beluga. Esse animal aqui é o crocodilo. Esse animal aqui é o urso polar. Esse animal aqui é o pinguim. Esse animal aqui é o galo. Esse animal aqui é a capivara. Esse animal aqui é o antílope Órix. Esse animal aqui é a lagosta. Esse animal aqui é o guaxinim. Esse animal aqui é o cervo. Esse animal aqui é o lince. Esse animal aqui é a hiena. Nossa, esse aqui é grandalhão, olha só. Opa, peraí, tem algo estranho aqui, hein? Nossa, não acredito, é só a cabeça. E esse animal aqui, na verdade é uma cabeça de tubarão branco, pessoal. É uma cabeça fantoche. Bem legal, né? Então é isso, meus amigos. Eu vou ficando por aqui com esses animaizinhos super legais. Mas eu espero vocês no nosso próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau, pessoal!